Ó, pessoal, eu vou falar uma coisa pra você. Ó, feijão é gostoso demais, mas no prato, viu? Agora é pra apanhar na roça lá. Negócio, principalmente quem tem alergia, viu? Vira uma coceira nas pernas e um mosquiteiro. E a menina tá aí, ó. Aí se pegar um balde aí, mais dois, já não quer pegar. Já sai alto, não, velho? Falei. É. Então, aí. A preguiça muda bonitinho e aí já era. É aquele negócio, né? Que pra gente falar é muito fácil. Agora pra fazer é poucos. Pra fazer é poucos. Olha a menina aí já aprovando aí que ela no prato ela gosta, né, mãe? Você gosta de um feijãozinho. Agora pra pegar, fala aí se é bom pra pegar. E que o pessoal vai falar sobre esse difícil? Ia falar que nada, que nada. Aquele tempo era bem pior. Hoje tá moleza. Hoje tá achando. Hoje tá achando ainda que é. Aí, Mariana, Fala aí, mãe, é um bom quando era no tempo da senhora aí, fala como que pegar um é aí. feijão. Quando era em meu tempo, eu catava feijão o dia todinho. Quando era no outro dia, colocava no terreiro para bater, batia. Um dia eu apanhava um saco de caroço e mais 1 litro. Eu sozinha. Minha mãe era magna de catar feijão, Eu mas catava hoje, feijão. devido aos Agora, problemas. hoje, devido aos problemas, dá graças a Deus catar para comer. É, aí. O negócio é, vai mudando tudo, né? Então é isso aí, galera. Tudo de bom pra vocês aí, ó. Feijãozinho verde.